Então, galera, é o que a gente tem aí de melhor no momento. E vamos que vamos. Galera, eu vou aparecer para vocês aí com vários não, com dois tipos de trajes diferentes aí, porque eu preferi fazer assim para mostrar para vocês o passo a passo bem certinho, nos mínimos detalhes, sem erro, para vocês acertar aí 100% fazer o glitch, beleza, galera? Minha restauração no bunker. Eu vim de uma sessão pública, porque tem que quem vai doar o carro, ou melhor, quem vai receber o carro, precisa vir de uma sessão pública, tá? Restauração no bunker. Aqui a gente tem que ter o bunker, de preferência que todos tenham o mesmo bunker para facilitar o glitch. Precisa ter a arena. O amigo mandou convite do complexo, que o bug vai começar lá no complexo. Precisa ter o complexo, precisa ter a arena e a suíte penthouse. O amigo precisa ter, e você também precisa ter garagem, precisa ter carro na garagem penthouse. Então não é glitch para pobre no GTA Online, digamos assim. Beleza? E é um glitch complicado de passar carro, não é fácil. Depois que você pega a manha, você vai que vai. Para quem é acostumado a fazer glitch, faz numa boa. Quem não é acostumado, olha, vai ser complicado para você pegar carro, não vou mentir para você não. Beleza? Vou tentar explicar nos mínimos detalhes aqui, para não deixar nenhuma dúvida. Para você que tem vontade de fazer aí, conseguir fazer o glitch. A gente precisa entrar num serviço titânico, ou aqui ó, atividade, queda de braço, tá? Com amigos da sessão. Você pode fazer assim, ou você pode fazer pelo serviço titânico. Eu prefiro fazer pelo serviço titânico, tem dado mais certo para mim. Beleza, galera? Deixei até escrito aí, ó, minha parte, parte do amigo. Tudo bonitinho, tudo certinho, tudo mastigadinho, para ver se vocês entendem aí o desenrolar do glitch aí bem direitinho. Tá ok? Acompanhe passo a passo aí, para vocês não fazer errado. Vou ficar no lobby aqui, ó, do serviço titânico. Agora nós vamos lá para a parte do amigo. Vou mostrar para vocês a parte do amigo. Beleza, galera? Ó, aqui na frente do complexo. O amigo entrou no serviço titânico bem aqui na frente do complexo, bem pertinho da bolinha amarela, para poder aparecer a opção de entrar com amigos, de entrar sozinho ou entrar com amigos próximos ou comando, tá? Por isso que ele entrou no serviço titânico bem ali. Olha lá, ó. Vai dar a opção. Eu coloquei em cima, mas não é para apertar. É para seguir o amigo que está no serviço titânico. Beleza? Ó, segui o amigo, confirmei. Sessão é particular, confirmei também. Apertei Option. GTA Online, serviço, jogar serviço criado pela Rockstar. Missões, assalto com alvo. Missões não, assalto com alvo. E vou no primeiro. Certo? Essa é a parte do amigo que fica bugado. Deu a opção de cancelar, aperta bolinha, cancela. Vai ficar aparecendo carregando ali, ó, no canto inferior direito da tela. Direto, vai ficar aparecendo ali, carregando. É isso que tem que acontecer. O amigo já está bugado. A gente fazer o glitch, beleza?
Deu para entender direitinho aí essa parte? Então agora vamos para minha parte, né? O terceiro amigo agora que está dentro do bunker vai mandar o convite para mim e para o amigo que bugou ali no na entrada do complexo. Vai mandar o convite para nós dois. Agora é aquele glitch antigo, aquele glitch da Fágio lá dentro do bunker. Então a gente vai aceitar o convite do amigo lá para dentro do bunker pra gente fazer aquele método antigo de subir na Fágio tal. E o outro amigo já tá ali, ó, no carrinho do bunker, carrinho de serviço do bunker. Beleza, galera? Eu até encostei a Fágio aqui porque já estava tão acostumado com aquele método antigo de descer da Fágio, registrar como chefe e tal, contar um, dois, três, um aposenta, o outro aceita, que eu até encostei a Fágio ali e deu uma parada de tão viciado que estava naquele glitch. Mas agora não é mais assim. Não precisa fazer mais essa tramóia toda. Então vamos aqui, ó. É só encostar aqui, ó, na frente do carrinho, onde deu a opção de colocar a seta para direita. Eu coloco seta para direita e seguro. Eu costumo apertar e segurar. Alguns amigos meus somente aperta. Então faz aí do jeito que dê certo para você, beleza? O importante é dar certo. Apertando ou segurando, o importante é dar certo. Galera, esse vídeo deu um trabalho da miséria, deu um trabalho da bexiga hoje, viu? Passei o dia todo trabalhando nisso aqui, meu amigo Andrei me ajudando aí. Muito obrigado, Andrei. Ele foi pro serviço titânico, como sempre, é de plástico nesse glitch aqui. E eu vou segui-lo pela Pyre, vou dar join nele pela Pyre. Eu não posso subir para as nuvens. Aceitei o primeiro, aceitei o segundo alerta e não fui para as nuvens, é isso que tem que acontecer. Esse glitch deu um trabalho do caramba para editar, para tudinho, tô o dia todo pegado aqui. Merece muito like de vocês, galera. Eu ajudo vocês com a dica top, com a dica insana aí, ensinando passo a passo, direitinho, na maior paciência. Vocês me ajudam aí com seu like, com compartilhamento. Compartilha aí nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp. Compartilha nos grupos do WhatsApp, que é muito importante para a divulgação do canal. A gente está com a meta aí para a gente bater de 3 mil inscritos. A hora que a gente chegar nos 3 mil inscritos, eu vou doar uma conta top aí para vocês. E vou selecionar um inscrito aí para fazer 10 trajes do Save Wizard. Vou colocar no programa. Beleza, galera? Mas vocês me ajudam aí, por favor. O negócio é trabalhoso, o negócio não é fácil não. A gente precisa da ajuda e da compreensão de vocês, beleza? Eu não sou de estar pedindo like não, mas... Nossa, o negócio hoje foi sofrido, foi suado. O Andrei acompanhou aí direitinho, que ele me ajudou, ele acompanhou aí, ele viu o trabalho que deu. Inclusive a gente teve que fazer duas vezes. Agora a gente vai se deslocar lá pro... o cassino. O amigo vai para a tela de escolher personagem para poder se limpar, beleza? Aí eu já vou mandar um convite de jogo coletivo aqui para ele, para ele voltar para a sessão, beleza? Porque ele vai ter que fazer um outro bugzinho lá no cassino. Por isso que eu tô falando, o negócio não é fácil. E quem não souber fazer glitch, olha,
Nem tenta fazer isso aqui que você não vai conseguir. Então, galera, o amigo já voltou para a sessão. Essa aqui é a parte do amigo. A gente vai aqui na suíte penthouse, onde tem esse telefone aqui, ó. E a gente vai ligar para o pedir um serviço de valet. A gente vai apertar X aqui, é grátis, tá? A gente vai apertar X, vai ficar em cima de estacionamento. E vamos afundar o option. Vamos confirmar com X e vamos soltar o option. Beleza, galera? Quando confirmar com X, solta o option. Nessa parte aqui tem que ser rápido. Ó, GTA Online, serviço, jogar serviço, criado pela Rockstar. E nós vamos no serviço da. Deu uma cortada aqui na minha voz. Nós vamos no serviço da Arena. Aquele primeiro serviço ali da Arena. Bomba Ball. Acho que é Bomba Ball o nome do serviço. É. Bomba Ball. Aí vai carregar no lobby. A gente vai dar aquela bugada ali. Vai carregar no lobby. A gente cancela. E vamos aparecer aqui. Beleza? Aquele ali é o bug que o amigo tem que fazer. Agora eu que vou doar o carro. No caso, eu estou fazendo a parte aqui do doador, mas depois eu também vou fazer a parte de quem recebe, que é como eu falei, para mostrar tudinho bonitinho para vocês nos mínimos detalhes. Nos mínimos detalhes. Beleza, galera? É nóis, estamos juntos. Agora eu pedi uma moto aqui, ó. Eu peço uma moto. É aquele esqueminha do amigo se afastar com a moto, eu me registrar como motoclube. E aí, quando ele se afastar, a moto já tá ali, ó. Eu vou pedir outra moto pra gente poder fazer o glitch. Beleza? Ele se afastou na distância ali, ó, que já deu para mim pedir outra. Pode ser qualquer moto. Porque esse veículo você não vai perder. É só para bugar mesmo para poder passar o carro, conseguir passar o carro pro amigo. Pessoal, estou tentando ensinar o máximo possível aí nos mínimos detalhes para vocês, belezinha? Me ajuda. Que eu ajudo vocês com a dica top e vocês me ajudam aí deixando o seu like e o seu compartilhamento aí no vídeo. Eu não sou de estar pedindo não, mas é necessário, galera. O trabalho da gente é muito sofrido, é uma ralação do caramba para fazer um trabalho bem bacana para vocês. E aí às vezes não tem um reconhecimento necessário. Beleza? Na humildade aí, ajuda a gente aí a tá fortalecendo o canal aí, que a gente vai estar fortalecendo vocês também na medida do possível. Doando conta. O amigo tá ali, ó, na minha moto. Vocês viram? Dois veículos pessoal. Sorteando conta aí. Colocando traje de programa. Do Save Wizards, tá? Quando bater 3 mil inscritos, aí o coração da gente abre, né? A gente começa a fazer tudo com felicidade, com alegria para vocês. Já tô fazendo. E vou fazer com a maior felicidade ainda. Com mais felicidade ainda. Aí, galera, ó. Bota o carro dentro do bunker. Vem com ele do cassino, bota ele dentro do bunker. E agora nós vamos ficar aqui, ó, aguardando e vamos passar para a parte do amigo, de quem recebe o carro. Ó, o carro vai dar essa bugada, vai dar essas piscadas aí, ó, que é normal nesse glitch, tá? E o amigo avisa, pode entrar. Aí eu entro, ele sai lá. Eu vou passar para o banco do motorista e automaticamente vou ser puxado para dentro do meu com.
Pronto, galera. Glitch feito, glitch top. Não vou dizer que é fácil, fácil funcionando, porque não é. Entendeu? Tem muito passo a passo aí que precisa fazer certinho pra não ter problema. Mas depois que vocês pegar a manha, faz de boa. Eu mais o Andrei hoje nós fizemos com acho que cerca de uns 10 minutos mais ou menos. Nem demorou muito. Demorei na edição do vídeo aqui, na renderização e tal, corta dali, corta daqui, emenda dali, emenda daqui, para poder mostrar um negócio bem bacana, bem top, bem explicadinho para vocês. Tá? Foi nessa parte que eu mais demorei, mas o glitch mesmo em si, ele não é demorado não, galera. Pelo contrário, eu achei até fácil. Não é aquela coisa que se diga, oh, como é fácil, mas eu achei fácil sim. Beleza, galera? Bem explicado? Qualquer dúvida aí, deixa no comentário. Entra na nossa comunidade na PSN, Coveiro Gamer. É, tem um link do nosso grupo no que eu deixo na descrição também dos vídeos. Beleza, galera? Ajuda a gente aí. Vamos fortalecer, vamos crescer juntos aí. Essa é a nossa meta. Bom, um abraço a todos, um abraço a todos os parceiros, todos que me ajudam aí no canal. Um abraço para todo mundo aí, é nóis. Fiquem com Deus, até nosso próximo vídeo. Coveiro Gamer novamente com vocês e eu fui!